Bola rolada curta ali, na lateral da grande área. Aí o cruzamento do Correia, segunda trave, René tocou, olha só, para Tardelli! Gol do Atlético! Diego Tardelli abre o placar do Mineirão na marca dos 15 minutos. Na bola que veio cruzada pelo Correia. O goleiro René tentou dar um tapa, ela sobrou limpa para o artilheiro. E aí ele não perdoou. Bateu cruzado, até sem muita força, mais colocado. Ainda desviou no meio do caminho o João Vitor. E a bola foi para o fundo do gol. Delírio nas arquibancadas do Mineirão. Diego Tardelli. Atlético Mineiro 1, Barueri 0. Por todos os ângulos, você não perde nada. André Rizek. Outra vez o João Vitor tentou no meio, boa antecipação do Jorge Luiz. E aí de novo a chance do contra-ataque, lançamento do Correia, bolão para o Diego Tardelli, se atrapalhou, juiz vai dar falta. Falta do Xandão em cima do Diego Tardelli, vai levar amarelo e vai ser expulso, né? Já tem amarelo o Xandão lá dos 34 minutos do primeiro tempo, o juiz vai olhar, deixa eu ver, esse é o número. E agora vai aplicar o cartão vermelho para o zagueiro da equipe do Barueri. Correia, Ricardinho, quem é que vem? Partiu Ricardinho, passou, Correia, batida, golaço! Gol do Atlético! Correia faz vibrar o Mineirão. Uma batida com a mão, ele colocou a bola no ângulo, a bola ainda bate no travessão. O Atlético amplia, o Atlético praticamente mata o jogo no Mineirão. Marca de 36, quase 37, Correia. O Barueri, na próxima quarta-feira, recebe o Santo André, lá na Arena Barueri. Confronto de dois times ali, olha o vacilo da defesa do Atlético, a bola vai para fora com o Flavinho, mas o árbitro já estava dando uma falta ali do Flavinho. Deu gol. Deu gol? Deu gol. Gol do Barueri, veja você, o árbitro foi mole ali pro lance, o time do Barueri sequer comemorou, veja de novo o lance, o vacilo do Erlen, vai chegar por trás dele ali o Flavinho, ele espera o goleiro não vem, ele bateu por cobertura. E ficou todo mundo olhando, o Barueri nem comemorou. Portanto, o gol do Barueri aqui no Mineirão, Flavinho. Gol mais xoxo que eu já vi, hein? Um para o Barueri, dois para o Atlético Mineiro, André Rizek. Resumiu bem, Milton. Como xoxa foi a atuação do Erler. Hoje, realmente, as principais chances do Barueri foram ali...